Olá, bem-vindos ao canal Ateliê Fabi Paliotto. Hoje nós vamos aprender como utilizar o gabarito estojo unicórnio. Esse gabarito aqui. Ele vem com a folha de apoio, né, que mostra como é que ele vai ficar montadinho. Então, nós vamos fazer ele. Primeiro, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar o gabarito, vamos centralizar na folha. Eu tô fazendo branco, que é um unicórnio, mas vocês podem fazer um cavalo, tudo isso. Então, nós vamos, com um palito de churrasco, nós vamos fazer, contornar para fazer a parte dos dois. Contornou. Nós vamos pegar, recortar essa parte. É muito simples, tá vendo? A tesoura sempre retinha. Deixar o EVA ir na tesoura. Não fechar a tesoura até o final, para não ficar picotado. Aí você cortou, ficou assim. Para fazer esse estojo, nós vamos precisar de uma dessa aqui, uma do rostinho, uma da bochechinha, um chifrinho e nós vamos utilizar três cabelinhos. Sendo dois na mesma posição e um em posição contrária. O que você vai fazer? Você vai virar o gabarito e vai riscar. Então, nós vamos começar com o rostinho. Começar a montar o rostinho. Então, o rostinho, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma canetinha rosa e vou fazer e vou só porque o rostinho não precisa de muita coisa, só isso que perto das orelhas, né, para fazer o movimento da orelha. Só isso. Aí eu vou vir com o giz rosa, eu vou sombrear a bochecha. Esse giz pastel que eu tô usando, ele é o giz pastel em gel. Ele é retrátil, então eu vou fazer o narizinho do unicórnio. Onde outra coisa que tem rosa é aqui, o cabelinho. Vou sombrear. Com o giz amarelo. Eu vou sombrear o amarelinho, o cabelinho.
e com o giz roxo, vou sombrear o cabelinho roxo. Esse aqui eu fiz num amarelo com glitter, que é o chifrinho. Então, como é que nós vamos fazer? Vamos pegar o nosso parte, nossa parte do estojo, e nós vamos pegar a parte de fechar o estojo, que é a parte. Nós vamos colocar uma sobre a outra, acertar direitinho o lugar. Aí, o que que nós vamos fazer? Vamos segurar aqui e vamos levantar aqui. Nós vamos colar aqui primeiro a parte de baixo. Então, nós vamos aqui. E não precisa ser muita cola. Colocou para poder prender o pezinho. Nós vamos segurar. Aí, o que que nós vamos fazer? Levantar essa parte e vamos passar cola aqui, bem na pontinha. Bem na pontinha. Vamos bem, ó. E aqui na pontinha. Vamos pelo outro lado, bem na pontinha. Colou. Segurou. E agora nós vamos montar. Vou montar o rostinho fora aqui. Nós vamos pegar a bochechinha, vamos colocar no lugar certo. Segurou. Ver onde é que ficava. Colou. O chifrinho aqui atrás. E eu vou botar um pinguinho de cola. E vamos colocar ele aqui atrás. Aí vamos botar um pouquinho de cola aqui, que é o cabelinho. Aí nós vamos colocar um pra cá. Lembrando que essa curvinha pra cima, essa curvinha vai sempre ficar pra cima. E essa e o outro pra cá. Aí no meio nós vamos passar um pouquinho de cola. E vamos colocar o cabelinho aqui. Mais uma franjinha. Ficou assim. Eu vou colocar na minha um óculos. Não tem lá no molde. Isso aqui é um aplique. Então, vou segurar. Já vi onde que eu quero o óculos. Vou segurar uma ponta dele. Vou levantar. E vou botar um pinguinho aqui no meio. Coloquei o pinguinho. Vou segurar para colar. Aí eu venho com uma caneta permanente, mas pode ser também a caneta da Posca, ou pode ser também aquela caneta, aquele o pincel com. Eu vou pegar o lado mais grossinho. Mais grossinho, vou aqui e vou fazer um tio. Fiz o tio, levanta a perninha, faço outra. Vem aqui a mesma coisa, ó. Faço o tio, levanta a perninha e boto mais um cílio. Vou, coloco uma sobrancelha aqui e outra aqui. Levanta o cabelinho e coloco a sobrancelha. Fechou. Venho com o pincel sujo de giz pastel ou de blush, faço uma coisinha aqui na bochechinha. Tá vendo? Pego. Vou colocar dois coraçõezinhos aí na bochechinha dela. Esse coração vem adesivo. E vou colocar aqui. Vai ficar bonitinho, bem mimosinha. O nosso unicórnio, que é uma menininha. De cola aqui. Então, o rostinho dela já tá quase pronto.
Vou pegar aquelas mini pérolas e vou colocar uma em cada pontinha do óculos. Tá vendo? Uma em cada pontinha do óculos. Ficou assim na tricô. Aí eu venho aqui, vou fazer a dobra. E vou colar. O velcro agora, que é pra não marcar o rostinho, né? Não ter que apertar o rostinho. Então, aquela parte com aqueles cabelinhos mais durinho, eu vou colar aqui já. Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar ele e vou colocar aqui em cima e vou apertar. Apertei, vou tirar. Vai ficar marcado. Eu tava um pouco ruim. Vai ficar marcado, tá vendo? Aqui fica marcadinho. Aí o que eu vou fazer? Vou pegar o meu, aquela outra parte que é molinha, passa a cola e vem e cola aqui, porque eu já sei que aqui vai ficar o fechamento perfeito, certinho. Aí eu vou pegar. Nessa parte aqui, vou colar meu rosto. Tá vendo? Aí, eu venho aqui, passo a colinha. Onde eu sei que vai ficar colado o rostinho. Passei a colinha, vou vir com o meu, com a minha cabecinha do unicórnio, com o rostinho. Colei. Tá vendo? Aí, ficou o nosso estojinho. Tá vendo? Simples e bonito. Nele você pode colocar uma caneta, criança, né? Uma caneta, um lápis, né? E aí vai ficar. E eu, então, ficou assim. Eu fiz. Aí, essa aqui é a versão menina, que é um unicórnio. Mas para os meninos, eu fiz a versão cavalinho. Olha só como fica diferente, tá vendo? Só utilizei um cabelinho, eu não utilizei óculos, eu coloquei um adesivo e mudei as cores. Com a mesma cabecinha, você pode fazer, encapar uma agendinha, olha aqui essa agendinha. Tá vendo? Com a cabecinha eu fiz a agendinha, encapei com EVA, tá vendo? Uma agendinha. Então você tem várias opções para fazer com o gabarito. Então lembrando que é o gabarito estojo unicórnio, tá vendo? Eu fiz um estojo cavalinho, um estojo unicórnio e fiz uma agendinha com o mesmo gabarito. Estojo unicórnio do ateliê Fabi Paliô. Meu nome é Odete, minha página é Cariocarte. Podem me seguir nas redes sociais. Não esqueçam de seguir e marcar, ativar o sininho, para toda vez que sair um vídeo no canal da Ateliê Fabi Paliotto, vocês serão notificadas. Não esqueçam de dar o seu like, viu? Compartilhe esse vídeo. E esses produtos, esses gabaritos aqui, você encontra no site www.atelierfabipaliotto.com.br. Te aguardo na próxima aulinha. Fiquem com Deus.